Sob a proteção de Deus, iniciamos os nossos trabalhos. Agora, às 14 horas e 15 minutos, declaro aberto o trabalho da 45ª sessão extraordinária. Boa tarde a todos. Nessa sessão, serão julgadas as contas do prefeito municipal de Taubaté referente ao exercício de 2021, por meio do acolhimento ou a rejeição do parecer prévio favorável emitido pelo Tribunal de Contas do Estado de São Paulo. Para que não pairem dúvidas sobre a forma da deliberação, relembro aqui o que diz a Constituição Federal no parágrafo 2º do artigo 31. O parecer prévio emitido pelo órgão competente sobre as contas que o prefeito deve anualmente prestar será deixada, só deixará de prevalecer por decisão de 2/3 da Câmara Municipal. Desta forma, o parecer prévio do Tribunal de Contas emitiu que é favorável às contas do prefeito municipal e só deixará de prevalecer se 13 dos vereadores votarem sim ao projeto de decreto legislativo que será colocado em votação. Feitas as explicações e é constatada a presença de 2/3 dos vereadores, passamos à ordem do dia. Senhora secretária, leia o primeiro e único item da pauta. Item 1. Julgamento das contas do prefeito municipal de Taubaté referente ao exercício de 2021. O Tribunal de Contas do Estado de São Paulo emitiu o parecer prévio favorável à aprovação das contas e a Comissão de Finanças e Orçamento emitiu o parecer opinando pela manutenção do parecer prévio do Tribunal de Contas. Em discussão à proposição, eu quero lembrar que todos que só haverá oportunidade para discutir a matéria, não teremos encaminhamento de voto e nem justificativa. Os membros da Comissão de Finanças e Orçamento serão os primeiros a falar. Mesa, por favor, abrir a inscrição para a discussão sobre os vereadores. Podem se inscrever. Mesa, encerrar as inscrições. A única vereadora inscrita, vereadora Elisa. Vereadora Elisa, tem a palavra por até 15 minutos. Boa tarde. Conseguiu? Eu vou aqui discutir um pouquinho a questão das contas do prefeito. Preparei um PowerPoint para ficar melhorzinho para a gente falar sobre isso. Estou presidente da Comissão de Finanças. Assinei junto com o vereador Douglas Carbone o parecer concordando, né, com o parecer favorável com ressalvas do Tribunal de Contas. Numa questão técnica, né, e analisando os dados, inclusive, do Tribunal de Contas. Pode passar, por favor, a gente tem aí no primeiro slide, se a TV puder deixar. Deixar, por favor, só o slide para ver se fica um pouquinho maior. Aqui eu estou rapidamente, né, um quadro resumo sobre a questão da análise do Tribunal de Contas e também a nossa decisão pelo parecer técnico, por acompanhar o parecer do Tribunal de Contas. Com relação à execução orçamentária, teve um superávit de 2,11%. Esse valor... Esse valor corresponde a 26 milhões, não vou falar os números pequenininhos para não ficar muito extenso, mas esse valor corresponde à quantia de 26 milhões avitários.
Em relação à questão do ensino, e que o mínimo é 25, em 2021 o prefeito investiu 26,05 no ensino. Com relação à despesa do Fundeb, a despesa com profissionais da educação básica, que o mínimo é 70%, o percentual foi 70,13%. Com relação à utilização do Fundeb, também está ok, 100% do Fundeb utilizado. A saúde, que tem no mínimo 15%, tivemos 26,91%, e a despesa com o pessoal lá em 2021 era 39%, com o máximo de 54%, era um nível bem prudente. Outras três obrigações legais e constitucionais: o município efetuou os repasses à Câmara, conforme o artigo 29A da Constituição Federal, o Executivo recolheu os encargos sociais e a Prefeitura também quitou os precatórios devidos no exercício, bem como pagou os requisitórios de baixa monta e também considerou os precatórios que podem ser pagos aí até 2029. Todas essas questões foram levantadas. Pode passar, por favor, o próximo. Pula um pouquinho aí, a gente volta nesse. Pode passar, por favor. Em algumas observações, pode passando. Depois a gente volta nesses. Pode passar? Pode passar? Pode passar? Aí, obrigada. Em relação à gestão fiscal, então, já coloquei aí, nosso município lá em 2021 ficou superavitário em 26.665.000. Reduziu o resultado financeiro negativo. De 2020, a gente tinha 122.500.000 para 2021 com 77.944.000, numa retratação de 36%. Não se verificou qualquer falha em relação também ao subsídio dos agentes políticos, como eu já citei, pode passar, por favor. Referente à Câmara, as transferências também foram destinadas, estão ok. As despesas com o pessoal, como eu também já falei, está ali verdinho, 39%, e o percentual máximo 54%, então a gente estava num nível muito prudente. Pode passar, por favor. A aplicação dos 26% na educação, o mínimo 25%. Lembrando que nos anos anteriores nem os 25% eram contabilizados. Pode passar, por favor. Volta um, por favor. Aí, aos profissionais da educação também, foram destinados 70,13% do percentual mínimo de 70%. Foram investidos em ações e serviços de saúde 26,91%, o mínimo é 15%. E pode passar, por favor. Uma questão também que foi bastante colocada nos relatórios e foi bastante falada e da qual eu particularmente também não concordo, que é a questão do limite de 20% de poder mexer no orçamento. Lembrando que em 2021, está oscilando meu microfone? O microfone... Alô? Não é só o seu, não. Alô? Em 2021, nós tivemos... Estava sendo executado a lei orçamentária de 2020, do ano anterior, portanto, pelo gestor anterior, e era 20%. Mas vale ressaltar que, apesar de ter 20% e ser do gestor usar esses 20% ou não, foi utilizado 14,86%. Eu fiz questão de colocar todos esses dados para justificar, né, para inclusive confirmar enquanto presidente da Comissão de Justiça e olhando tecnicamente, eu acompanhei o parecer favorável com ressalvas do Tribunal de Contas. Pode passar, voltar os slides agora, por favor, no IEGM. Eu sempre, quando vou discutir contas, gosto de citar a questão do índice de efetividade na gestão municipal. Pode voltar mais um, por favor. Mais um, aí. Isso, obrigada, TV Câmara. Gosto sempre de voltar, então, no índice de efetividade na gestão municipal. Nós tivemos, em 2018, o índice C, em 2019, o índice B, em 2020,
que ainda não votamos as contas, mas o índice C+, e em 2021 continuamos no C+. Vale ressaltar que essas notas são de A a C, com A mais, então a gente está num C+, que é bem ruim, mas vamos lá, né? Em 2018, e aí eu vou as contas votadas em 2018, onde o índice, o IGM era C, nós fomos contrários às contas do prefeito, porque a gente entende que precisaria ser melhor. Em 2019, que o índice era B, ainda assim nós fomos contrários, inclusive pela questão, por questões de educação apontada também nos relatórios. Em 2021, apesar desse parecer ser favorável, olhando tecnicamente os compromissos e os investimentos com os percentuais mínimos de obrigatoriedade pela legislação, o nosso voto nas contas do prefeito será contrário às contas. Então, por isso que eu queria vir aqui explicar e falar um pouquinho dos índices um por um. Então, pode passar, por favor. Aqui nós temos o índice geral. E pelo índice geral, nós temos uma continuidade do C+, em 2021, que vai, inclusive, diminuindo para o futuro. Pode passar, por favor. Essa é uma questão que eu gostaria muito de chamar a atenção, e ela vai muito ao encontro desse voto contrário às contas. Desde 2015, com exceção de 2016, até hoje nós temos a pior nota com relação a planejamento. E planejamento é um tema extremamente importante para a gestão pública. Eu tenho falado nessa tribuna várias vezes que a gente precisa deixar o amadorismo de lado e profissionalizar a gestão pública. Aqui a gente mostra perfeitamente o quanto que falta de planejamento na administração pública da nossa cidade em todos os anos. Não é em 2021, em 2018, em 2023. São em todos os anos, com exceção de 2016, que foi menos pior. Então, eu quero deixar muito evidente essa questão do planejamento, que é uma pauta muito forte e muito importante para mim na gestão pública. Pode passar o próximo, por favor? Com relação à educação, e aí também, como eu já falei, os percentuais foram atingidos, mas nós tivemos no relatório... E aí dá um trabalhinho maior, né? Porque são mais de 5 mil folhas. Mas nós tivemos no relatório vários... Opa, tá um chiado. Pode continuar? Nós tivemos no relatório do Tribunal de Contas vários apontamentos, e um apontamento extremamente importante é a questão dos AVCBs nas escolas, é a questão de quadras cobertas nas escolas, que a gente teve, fora várias outras questões que foram levantadas e que estão descritas, né, mais detalhadamente no parecer. Então, essa questão do índice ter diminuído de 2020 para 2021 também foi levado muito em consideração para a votação contrária. Voltando à questão das contas de 2018 e de 2019, vale ressaltar que nesses dois anos, apesar de vários apontamentos também relacionados à educação, o índice foi um pouco melhor, o índice foi B, e ainda assim nosso voto foi contrário às contas. Então, continuando nessa coerência, principalmente numa pauta que é muito importante, que é a educação, considerando que nós ainda tivemos em 2021 muito problema de fila de creche, considerando que nós tivemos ainda em 2021 a questão de falta de escola, de falta de vaga, de salas superlotadas, questões que ainda continuam, então também justifica essa nota um pouco mais baixa. Passando na saúde, por favor. Em 2021, pode passar o próximo slide. Com relação à saúde, em 2021, nós tivemos uma nota melhor, que foi B, mas também tivemos queda, considerando 2020 para 2021. Pode passar, por favor. Gostaria de chamar a atenção também para a questão
de governo e tecnologia, uma questão também muito importante. Inclusive, nós tivemos essa semana uma notícia do jornal falando da questão da referência dos cargos de TI aqui na nossa cidade, que vai ter que a proposta da lei é um aumento significativo. Eu queria convidar a população a refletir muito nessa situação, porque os cargos de TI que a gente tem no mercado é um valor muito alto e a gente acaba trazendo para a nossa prefeitura quadro de servidores que não é um cargo muito atraente. E isso a gente pode ver também no índice relacionado à questão da tecnologia. Enfim, obrigada. Bom, essas são as minhas questões, o que eu gostaria de trazer para cá. E queria colocar, como eu falei, eu considero todos os compromissos de leis, inclusive, que foram cumpridas nas contas do prefeito de 2021. Pelo olhar técnico e legal, a gente acompanhou o parecer do Tribunal de Contas, lembrando que foi um parecer com ressalva favorável, mas voto contrário, considerando todas essas outras questões que eu coloquei aqui, principalmente destacando com muita ênfase o planejamento e a educação. Obrigada, presidente. São essas minhas considerações. Obrigado, vereadora. Encerrada a discussão, vamos ao processo de votação. Conforme o inciso... Está saindo o som? Está baixo mesmo o som aqui. Conforme o inciso 5º do artigo 224 do Regimento Interno, repito que não há encaminhamento de voto. Passamos, portanto, à votação. Será submetido à deliberação do plenário o projeto de decreto legislativo número 7/2024, referente às contas do prefeito no exercício de 2021. O presidente tem direito a voto. Os vereadores, por favor. Vereadores, só um minutinho, vereadora Vivi. Porque daqui a pouco as pessoas vão perguntar onde é que vai correr a votação. Agora o presidente vai explicar. Os vereadores que quiserem aprovar as contas do prefeito deverão votar não. Os vereadores que quiserem rejeitar as contas do prefeito devem votar sim. Alguma dúvida? Não. Então vamos à votação da proposição. Mesa, a favor, abrir o painel para a votação. Mesa, encerrar o painel de votação. Projeto de decreto legislativo número 7/2024, Comissão de Finanças e Orçamento, rejeitado. Foram registrados 3 votos sim, 15 votos não. Portanto, declaro aprovado o projeto, rejeitado o projeto de decreto legislativo. Conforme o artigo 244, inciso 10º do Regimento Interno, não há justificativa de votos. Não havendo mais nada a deliberar, agradeço a presença de todos e declaro encerrada a presente sessão. Boa tarde a todos.